Coloca a minha querida da Oliveira aqui. Porque um rapaz teve a bicicleta roubada. Aí ele estava pesquisando, navegando na internet, encontrou um site de classificados. Não é que localizou a bicicleta dele sendo vendida, ou seja, a bicicleta que foi roubada estava sendo vendida. E ele até tentou recuperar a bike, né, Dai? Oi? Foi, foi um trote. A pessoa pagou. Que foi, Será que a Dai está me ouvindo? Eu vou ver aqui. Né? Fala comigo, bebê! Dai? Tudo bem, Dai Oliveira? Tá me ouvindo? Se você me ouve, balança a cabeça. Agora sim, Então <laughs> vai lá, conta essa história do rapaz que teve a bicicleta roubada e depois encontrou a, a, a bike no site de classificados, né? Isso. Isso mesmo. Olha só, Rude. A bicicleta dele foi furtada na Rua Paranaíba, lá atrás, né, no fundo de um restaurante ali na região central da cidade. Bom. E quando ela foi furtada, ele automaticamente entrou nas redes sociais, porque a gente sabe que muitos produtos usados, né, e às vezes produto fruto de algum roubo, de algum furto, é anunciado para venda ali. No Facebook, no Instagram, né? Por essas plataformas na internet. E ele viu a bicicleta dele com anúncio de venda. A bicicleta estava sendo vendida por 150 reais. No anúncio, tinha o telefone, o nome da pessoa que estava fazendo esta venda. Ele entrou em contato para comprar a bicicleta que já era dele, na tentativa de recuperar. E eles combinaram se encontrar em um local aqui da cidade para que ele fizesse o pagamento pela bicicleta que já era dele, né, para poder recuperar. Quando ele chegou no local, a pessoa com quem ele tinha feito contato estava lá, mas sem a bicicleta. E o anunciante havia informado que a bicicleta já havia sido vendida. E diante disso, a vítima, né, do furto fez o registro do boletim de ocorrência rude